Fala galera, tranquilo, beleza? Miguel da MW Informática falando aqui, mais um vídeo para vocês hoje galera, e nesse vídeo eu venho trazer para vocês aqui um top 5 de processadores custo-benefício para estar rodando o PUBG, beleza? Essa lista então de 5 processadores galera, custo-benefício, vão da plataforma do socket 775 da Intel até a 7ª geração, tá? Eu separei aí, fiz um pequeno estudo aí, olhei uns vídeos e tal, estudei alguns desempenhos de processadores para estar trazendo esse top 5 aí para vocês de custos, benefícios e cada um, um processador para cada soquete ao longo das gerações da Intel, beleza? Então eu vou estar mostrando um processador 775, um processador de primeira geração LGA 1156, um de segunda e terceira que são 1155 o soquete, beleza? E também um processador de 7ª geração do soquete é 1151 agora, né? Beleza, galera? Então, bora lá conferir. E o primeiro na nossa lista é processador para soquete LGA 775. E é nada mais, nada menos que o Core 2 Quad Q94, beleza, galera? Acho que vocês já puderam pensar aí, né? Quando eu falei um processador de 775, acho que vocês já imaginaram logo um Core 2 Quad. E o que eu peguei aqui é um Q94, beleza? Poderia estar pegando um Xeon, poderia estar pegando um Xeon também. Creio que o pessoal vai comentar aí, né? Um Xeon modificado para usar em plataforma 775, que daria para fazer também. E daí a gente poderia estar pegando um X5450, que é quad core também e tem 3 GHz, né? Mas daí o valor estaria indo para casa ali de R$154, R$155, enquanto que o Core 2 Quad Q94 a gente encontra aqui, neste caso, por R$83, que eu estou mostrando aqui para vocês. Tem essa variação de R$83, como é desse anúncio aí que eu estou mostrando para vocês, até R$120 nessa faixa aí, tá? Então a gente poderia ainda estar fazendo um overclock, né, galera? Tá botando aí por baixo aí uns 2.8 GHz, o que daria um desempenho bem mais bacana também, beleza? E esse processador aí, galera, 775, ele conseguiria estar empurrando uma 1050, tá? Não dando gargalo, rodando PUBG em Full HD com a qualidade baixa, beleza, galera? Esse processador aqui, galera, vocês viram no teste lá do PC Gamer Barato 4, que tem um Core 2 Quad Q82, tá? É um processador que tem um clock mais baixo, 2.33. A gente conseguiu rodar o PUBG na média ali de 30 FPS com uma R7-250. Que é uma placa mais fraca também, tá? E 4 GB de RAM. Então com esse cara aqui, o Q94, com 2.66 GHz, que já é maior do que a gente já fez os outros testes no canal, né? Eu procurei testes de outras pessoas na internet e vi que o desempenho fica bem bacana. Colocando uma GTX 950, GTX 1050, ele consegue levar, não dá um gargalo grande. Colocando 8 GB de RAM, a gente vai estar conseguindo rodar o PUBG até em Full HD, até em Full HD, que com isso também já até alivia um pouco o processador, né? Que é um desafio ter um processador que consiga levar o PUBG legal, né? Então, rodando uma resolução mais alta, o processador alivia um pouco porque o trabalho fica mais para nossa placa de vídeo. Fazendo também um overclockzinho aí, botando para 2.8 GHz, vai estar rodando aí em 30 FPS, com certeza garantidos 30 FPS e uma margem para cima ali, 35, 40 FPS, beleza? Então é para quem tem uma placa-mãe com esse socket aí e deseja estar rodando o PUBG, eu recomendaria esse processador aí, que eu pus na lista, então o nosso primeiro processador, beleza galera? Vamos pro próximo carinha então, o segundo processador que eu recomendo para vocês, que é um custo-benefício, agora da plataforma LGA 1156, primeira geração, beleza galera? Um i3-550, tá? Não é o primeiro i3, tá? Tem um i3-530, tem o 540 e eu pus o 550 porque a variação de preços é muito igual, tá? E com esse modelo aqui, o 550, a gente já ganha alguns gigahertz a mais no clock, beleza? Então esse é o cara que eu criei seu custo-benefício para 1156 para estar rodando o PUBG, beleza galera? Esse 3 aqui, como é mais antigo já, né? Ele tem o seu padrão, já desde o começo, 2 núcleos e 4 threads, tá? Totalizando 3.2 GHz. A tecnologia não estava tão boa nesse tempo ainda, galera. Então esse 3 aqui, ele traz um desempenho bem parelho com o Core 2 Quad que a gente viu antes, tá? E aqui já o valor, né, de R$148, porém, frete gratuito, tá? Então já fica ali, eu acho um valor bem aceitável. E bacana também para estar empurrando também uma GTX 1050 e estar rodando o PUBG aí com uma taxa de FPS em Full HD também, 30 FPS para cima, 35 FPS, 40 FPS nessa casa aí, beleza galera? Então vamos pro próximo cara que eu pus aqui na lista,
para a plataforma de LGA 1155, que dá para usar a segunda e terceira geração, né? Que são, para mim, galera, na minha opinião, as melhores gerações de processadores para a gente estar adquirindo aí de custo-benefício realmente, tá? Tanto é que, galera, nessa lista aqui eu não pus processadores de quarta geração, quinta, sexta, tá? Eu pulei direto para sétima, tá? Porque já para mim, processadores de quarta geração aí já não tem o custo tão legal, os preços tão altos em relação ao desempenho. É um preço muito parelho com sétima geração, então não tem custo-benefício para mim, tá? Então nem pus na lista esse tipo de processador, beleza? Então voltando pro cara aqui, que é o foco do momento agora, eu pus um i3-2120, tá? Não é o primeiro i3 também dessa geração, tem um i3-2110, né? 2100, alguma coisa assim. Não me lembro ao certo das nomenclaturas também, mas enfim, galera. Esse 3 aqui, 2120, tem dois núcleos, 4 threads de 3.3 GHz, tá? Aqui a gente já tem uma melhora também na tecnologia de threads, né? Que já dá um boost aí para esse modelo de 3, tá? E aqui a gente já vai estar conseguindo empurrar placas até mais altas aí, uma 1050 Ti, GTX 960, GTX 770, para estar dando melhores desempenhos aí, melhor FPS também no game, tá? Também a gente vai estar conseguindo rodar em Full HD e bem mais suave, beleza, galera? Na terceira geração, galera, eu escolhi aqui, pesquisando nos preços, o i5-3330, beleza, galera? Esse que eu achei que foi o processador com melhor custo-benefício. Eu pesquisei alguns i3 também de terceira geração, aí a lista ia estar cheia de 3, né? Porém, no caso de terceira geração, o i5 não tinha tanta diferença de preços assim, então compensa muito mais eu ter pego aqui o i5, que já tem então 4 núcleos, 4 threads, né? Em vez de 2 núcleos e 4 threads, como no caso de um i3, né? Então, no caso de terceira geração, galera, o custo-benefício realmente é por o i5 aqui. Esse que eu achei por R$350 para um i5, tá um valor bacana. Frete gratuito também, como vocês podem ver aí, galera. E é um processador, realmente já vai estar levando aí placas maiores também, GTX 1060. GTX 1070 levaria também, já daria um certo gargalo, tá? Mas, enfim, é um processador que vai levar uma 1060 tranquilo, sem sombra de dúvidas. A placa da AMD lá, sei lá, R9-290, que são placas mais top ali também, já mais antiga, 290, né? Mas enfim, nessa faixa aí, RX470, daria para levar tranquilo nesse processador aí. Beleza, galera? Então, R$350 é o nosso quarto processador do nosso top 5. E galera, o último processador que eu fiz para a lista aí, desse top 5 aí para vocês, para estar rodando PUBG, com certeza não poderia faltar, pulei lá para a sétima geração, e vocês já devem estar sabendo aí, né, com certeza qual que é o carinha custo-benefício aí, né, que foi o famosão aí nos últimos tempos, é o nosso queridinho Pentium G4560 Kaby Lake, é, né, galera, por R$249 com frete grátis, temos aí um Pentium de sétima geração, que tem dois núcleos e quatro threads, né, semelhante ao i3, 3.5 GHz de força aí no clock, que é uma ótima frequência, alta, bem bacana mesmo, e também possibilita a gente estar levando uma GTX 1060 tranquilamente, um processador realmente que surpreendeu muito a gente, né, e consegue levar o PUBG aí tranquilo na casa aí. Já, pessoal, nessa questão ali do i3 de segunda geração, do i5 de terceira geração e esse Pentium aí, a gente já deixa de falar de 30 FPS, 40, a gente já começa a falar em 60 FPS Full HD pra estar rodando PUBG, certo? Tá duvidando? Tá duvidando de mim, rapaz? É claro! Vai, pesquisa aí nos vídeos no YouTube. Eu não vou pôr vídeos dos jogos rodando com os processadores, tá, galera? Porque eu não quero deixar o vídeo muito longo. Então vai ali, pesquisa, teste o PUBG, processador tal que eu tô mostrando pra vocês aqui na lista. Pesquisa o desempenho ali e vê, tá? Que não é invenção, beleza, galera? Então essa foi a lista aí pra vocês. E agora também vou pôr na tela aí um comparativo que eu peguei no site CPU Benchmark, tá? Da pontuação, o ranking aí desses processadores, tá? Em relação a desempenho, tá, galera? Pra vocês verem então como é a questão do desempenho desses processadores um com o outro, tá? Uma coisa legal aí que foi surpreendente também, a questão do Core 2 Quad Q94, ele tem mais pontuação que o i3-550, que é de 2 anos depois, né? Vocês podem ver nessa tabela que eu estou deixando na tela agora, tá? Do site CPU Benchmark, vocês podem olhar e pesquisar, comparar os processadores, vai dar esse resultado aí que eu estou mostrando para vocês agora, tá? Não estou alterando nada. E para ver essa curiosidade aí, né? O Core 2 Quad
conseguiu ser melhor que esse 3550 de primeira geração, né? 3354 contra 2824. Então, bem bacana, né? E também já não tem tanta diferença em relação ao i3 2120, né? De 3354 para 3900. Então, realmente, tem pessoal que fala mal dos Core do Squad, mas os bichinhos estão na luta ainda e dando um ótimo desempenho. E a questão do i5 3330 e o Pentium G45, a gente já passa então na faixa dos 4000 pontos, né? 4890 contra 5922 pontos do i5 3330, beleza? Então, na minha opinião, são ótimos processadores, galera. Para você que tem, né, essas placas-mães aí com esses sockets aí, então eu aconselho, né, se tu não tem já um processador melhor ou igual a esse, que se quiser fazer um upgrade sem mudar a placa-mãe, que procure essas peças aí por esses preços aí também, que estão bem bacanas aí para dar um up e tá rodando o PUBG, né? Certo, galera? Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixa o like aí. Não esqueça de deixar o like, galera. Compartilha o vídeo. Se inscreve aqui no canal da MW Informático. Você que está assistindo agora esse vídeo, chegou no canal através desse vídeo aí, achou interessante, se inscreve aqui no canal. Não tem medo, é de graça. Só clicar aí, não vai vir conta, não vai vir boleto na casa de vocês aí. É de graça. E já fica curtindo aí o conteúdo da MW Informático. Galera, quero lembrar que esse vídeo aqui, esse tema aqui, foi escolhido por votação no Instagram, tá? Então sigam a MW Informático no Instagram também, que tem poucos seguidores ainda na loja lá. Então sigam, que de vez em quando a gente está fazendo enquete para ver conteúdos de vídeo lá no Instagram também, beleza? Então vocês podem seguir lá e quando tiver votação vocês já podem escolher qual conteúdo vocês querem ver aqui no canal, tá? Vocês podem escolher que tipo de vídeo vocês querem que eu faça, beleza? Então é isso aí mesmo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço para vocês. Até o próximo vídeo e valeu!